E ainda na tarde de hoje, durante o treino aberto do Esporte Clube Democrata, o Corpo de Bombeiros vistoriou as estruturas para avaliar as condições do estádio. Os militares do Corpo de Bombeiros avaliaram os assentos e parte das ferragens das arquibancadas e cadeiras, alambrados e funcionamento dos hidrantes e extintores de incêndio. A vistoria aconteceu paralela ao treino dos jogadores. O sargento Gilberto Neves disse que a inspeção vai determinar se o estádio estará ou não em condições de receber os jogos. Existem algumas situações de anomalia por parte de algumas partes do arquibancada, eu falo no sentido de madeira né, obsoleta, e esses já estão providenciando as adequações. Imagino que até o final do dia ou até o final de semana já esteja 100% pronto para receber o público. O bombeiro afirmou ainda que o AVCB, auto de Vistoria do Corpo de Bombeiros do estádio Mamu de Abas, documento que atesta a segurança do local, vence no mês de fevereiro. Mesmo com o documento prestes a vencer, as reformas não precisaram ser demandadas pela corporação. Foram iniciativa do clube. Está para ser vencido, é algo que, de conhecimento da direção do estádio, né? tranquilo para renovar, só fazer a solicitação que renova automaticamente.